Hey! Show, vai vai tomar. É pau, vai dar. Baba, oi, baba. Anda. Anda. É, mana, de frente. Hey! Anda, leva essa água, água, né? Banda! Banda! Malachi, yeah! É pato! Amanda! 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 Ariana e Maria Laura! Cookie! Ué, estava gravada, olha lá! Ah, não, lá! Não, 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 não! Isso é na mesa loteria! Uova! Ei, Deus, vai achar o menino. Olha isso! Olha isso! É, Guiano, puxa. É da lottery. Chiudi la bocca, mano. Fatemi vedere come è magnato. Manda. Oh, papà, oi, papà, oi. Papà, oi. No, no, mamma mia. Pupa, mangi prima un po' del dono, mamma mia. Chiedi. Non è così bene con la vita.
Mama. It's a good wish, isn't it? How about Elaine? They should get that done. Are you ready? Mania. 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 Come on. Come on. Calma. Hã? Está tudo, está escutando?